O Rodrigo não tem problemas em assumir o Rodrigo, porque entendo que nós realmente, por estas razões já invocadas e por muitas mais que existem, é fundamental nós mostrarmos que existe um certo descontentamento, que somos uma classe que precisa que olhem para nós, que merecemos que pensem um bocadinho sobre as condições em que trabalhamos, nomeadamente as condições físicas, o espaço físico muitas vezes está longe de ser aquilo que seriam as condições, não digo as ideais, mas as necessárias para se trabalhar. Preocupo-me com o meu futuro em termos de aposentação, preocupo-me com a minha remuneração, com as condições, com o trabalho que desenvolvo e com a forma como ele é pago. E, portanto, acho que neste momento, unidos, mostrando à sociedade que as nossas reivindicações são justas, são merecidas e que têm que olhar quem tem o poder de decidir e de analisar estas situações deve olhar para nós de forma séria e deve nos dar a devida atenção e pensar realmente o que é que passa uma classe unida e temos que mostrar esse momento. Até que nós somos uma classe em que as pessoas têm um grande poder profissional, são bastante empenhadas, trabalham muito para além dos seus horários de trabalho. Levam muito o trabalho para casa em termos de psicologicamente não se conseguir desligar dos problemas da sociedade, dos problemas das pessoas e que muitas vezes isso não é bem entendido pela população em geral. Nós vivemos muito aquela sensação de que a nossa família acaba por ficar um bocadinho posta de parte, digamos assim, muitas vezes em detrimento das nossas tarefas familiares, do nosso descanso, temos que abdicar um bocadinho disso, porque efetivamente estamos a lidar com problemas das pessoas, com situações problemáticas e portanto, não conseguimos aliarmos disso. Portanto, os processos para nós não são papéis, os processos para nós são pessoas. Muitas vezes, em vez de sairmos daqui às 5 da tarde, porque temos a nossa família, temos os nossos filhos, temos a nossa vida também, que precisamos, e temos o nosso descanso, que é fundamental, muitas vezes ficamos para além disso, porque estamos a tratar do problema daquela ou da outra pessoa que não pode esperar para o dia de amanhã, porque as pessoas vêm aqui, telefonam-nos, vêm ao balcão, querem ver os seus problemas resolvidos e nós queremos efetivamente corresponder a essas necessidades. As condições em que nós trabalhamos, com a falta de pessoas, porque nós estamos com as perspectivas futuras do nosso futuro em termos de aposentação, em termos de algumas regalias que sentimos que são merecidas e que são cada vez mais dificultadas e cortadas, torna-se complicado, não é? Há colegas que se encontram com 20 anos, por exemplo, na mesma categoria, que não conseguem progressão na carreira, não conseguem subir de categoria, porque não abrem as vagas necessárias para que essa progressão exista, para que ela ocorra, não é? Quando efetivamente no terreno elas são necessárias. Quando nós reivindicamos mais 100 ou 200 os primeiros adjuntos, que é a categoria, é uma das categorias da progressão da nossa carreira, não estamos a fazer por parolice, estamos a fazer porque efetivamente são necessários, não esses 100 ou 200, se calhar serão necessários 400 ou 500 para que as condições, as coisas funcionem com mais ou menos qualidade e mais ou menos regularidade. Não estamos a lidar com papéis, estamos a lidar com pessoas. Essas vagas seriam de alguma forma resolvidas pelo novo regime de aposentação? Seriam, com certeza que seriam. Isto é uma profissão muito desgastante. É uma profissão em que eu não me imagino aqui a trabalhar com 70 anos, com as constantes alterações legislativas que acontecem, com a renovação constante e com a evolução natural e necessária que existe, quer a nível da legislação,
informação, quer a nível dos meios informáticos que existem. E, portanto, eu penso que, também pelo desgaste que a profissão nos provoca, seria importante que um regime de aposentação que tivesse em consideração esse desgaste, essa renovação que seria necessária. É preciso entrar em pessoas novas, é preciso renovar os quadros para conseguir acompanhar também toda a evolução que é necessária.